meus amores, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. E se você já é inscrito, obrigada por assistir esse vídeo. Bom, gente, hoje é quarta-feira. Vou dar um jeitinho aqui na casa. Eu tenho que ir lá em cima, tirar o forro de cama, porque hoje é dia de lavar. E meu cabelo tá arrumadinho hoje, porque ontem eu lavei. Eu fiz umectação um dia antes. Então aí eu dormi com a umectação e ontem eu lavei e finalizei ele. Vou mostrar pra vocês o produtinho que eu usei pra fazer a umectação. E aí o cabelo ficou assim, lindo. Fiz uma trança aqui, ó, de lado pra ficar assim. Tá lindo só porque eu não vou sair, porque toda vez que eu vou sair o cabelo fica um cocô. Sério, aí eu tenho que fazer o quê? Afropuff. Sim. Aí quando tá arrumadinho assim, a pessoa não sai. Quem mais se identifica? Deixa eu mostrar pra vocês qual é o produto que eu usei pra fazer umectação. Pera aí. Ó, o produtinho que eu usei pra fazer a umectação foi esse daqui. Eu peguei lá da minha irmã, então eu não sei o valor que eu paguei, que ela pagou, né? Então foi esse. Confesso pra vocês que eu prefiro só o óleo de coco puro. Por quê? Esse daqui tem um cheiro ótimo. Tem a impressão que é um creme. Eu não sei, é um creme. Você passa no cabelo, não dá a impressão que é óleo, que tá umectando, entendeu? É um creme. Aí você passa, o cabelo absorve todinho. Entendeu? Então foi isso que eu passei. Então, eu achei o produto bom. Mas se fosse pra eu, Lúcia, comprar um produto pra umectação, eu acho melhor comprar o óleo mesmo, o óleo de coco, como eu sempre faço. E eu acho que o resultado é bem melhor. Isso é o que eu acho, né? Mas depende de cada cabelo. Eu na segunda-feira, eu dei uma saidinha, a gente passeou um pouquinho. E aí eu passei naquela loja de Xing Ling, né? Naquela loja de Xing Ling e comprei algumas coisinhas. Ó, comprei essa caneta aqui pra sobrancelha. Eu tô devendo um vídeo pra vocês mostrando como é que eu faço a minha sobrancelha. Tô pra gravar, viu? Não esqueci não, eu tô pra gravar. Deixa eu mostrar aqui a caneta. Eu mostrei lá no meu Instagram, viu? Na segunda mesmo, quando eu cheguei, eu já mostrei o que, que foi que eu comprei. Então, se você não me segue, vai lá no meu Instagram me seguir, tá bom? Fala que veio através do YouTube que eu te sigo de volta também, tá bom? Olha, eu paguei R$15. Dura 24 horas. Peguei na cor castanha. Castanho médio. E aí, ó, o detalhe aqui, ó. Ó. Foca, foca, ó. Viu o detalhe? Que isso, mãe? Que isso? É meu. Deixa eu ver. Eu achei bem legal. Deixa eu ver, assim, mãe. Deixa eu ver. E aí, quando eu testar, eu mostro pra vocês, tá bom? Se ficou bom. Eu só não vou testar agora porque... Fala oi. Oi. Eu só não vou testar agora porque eu fiz a minha sobrancelha de rena, entendeu? Então, não tem necessidade de eu estar desenhada. Então, mas quando tiver saindo aí, depois eu mostro pra vocês e falo o que foi que eu achei, tá bom? Aí, eu também comprei esse calendário aqui que eu tava doida atrás, procurando, mas eu sempre achava muito caro, né? E só vinha só os números. E aí não vinha com esse detalhe, nem com essa gavetinha. E aí eu também achei lá nessa lojinha que eu fui, eu paguei R$25, achei bem baratinho. Então aí eu comprei dois. Comprei um pra pôr aqui na sala e o outro eu vou pôr lá no nosso quarto. Bem bonitinho, né? Aí vai mudando o dia, a gente vai... Só mudando aqui, tá vendo, ó? Só mudar aqui, ó. Tá bem legal, né? Gostei. Gente, ó como que ficou o quarto. Da última vez eu mostrei pra vocês, né? Que a gente tinha ajeitado o colchão aqui. E essa cama ficou encostada lá na parede, né? Mas aí a gente achou que ficou muito apertado. Tava muito apertado mesmo. Aí, imagina, né? Dormindo eu, o marido e o Lucas. Então, aí a gente decidiu virar aqui. Aí ficou desse jeito. Ó, aí a gente colocou aqui o guarda-roupa dele assim, virado pra cá. E a cômoda ali. Então, aí agora eu vou ajeitar, vou trocar o forro. O Lucas, todo dia, antes de vir dormir, ele sobe com o brinquedo.
Aí, ó, acumulou brinquedo aqui em cima também, né? Aí tá desse jeito. Então, aí ali a poltrona, né? Ficou ali porque não cabe aqui dentro. E aqui no banheiro eu vou só dar uma aspiradinha e passar um paninho no chão, só pra dar um cheirinho mesmo de desinfetante, porque aqui a gente não tá usando, né? Porque como eu mostrei pra vocês, ficou bastante coisinhas por aqui, né? Mas é só por enquanto lá, até terminar lá a reforma lá do nosso quarto. Aí que eu já peguei o paninho com desinfetante pra passar ali no banheiro, né? Vou dar uma aspiradinha aqui. E é isso, agora deixa eu organizar aqui essa bagunça, abrir a janela, né? Dobrar aquelas roupas que tem ali também. E é isso, bora lá. Gente, eu não sei se eu já falei pra vocês, mas eu deixo aqui, ó, antes de colocar o lençol, eu deixo aqui por baixo esse tecido. É um tecido plástico impermeável. Então, eu deixo aqui por quê? Porque agora eu tô acostumando o Lucas a dormir sem a fralda, eu tô tirando ele da fralda. Então, é legal pôr, porque aí não suja, não passa pro colchão, né? Esse daqui eu até ganhei da minha sobrinha. Mas, pra você que tem filho aí, tem filho pequeno e quer tirar da fralda, esse é uma dica, tá bom? Só colocar um tecido desse, que ele é plástico impermeável, tá vendo, ó? Como ele é aqui por baixo, tipo flanelado, tá vendo, ó? E aqui, ele não faz barulho, entendeu? Quando a gente deita em cima, não faz barulho. Então, aí eu coloco ele por baixo e forro a cama. Então, eu tô deixando sempre ele por aqui. Que aí não tem o perigo, né, de sujar o colchão, aí depois tem que colocar o colchão no sol, né, lavar o colchão, colocar no sol. Aí, pelo menos, se ele fizer xixi aqui, é só tirar, passar um pano, lavar, né, dar uma lavadinha e tá lindo. Aí é uma dica pra vocês aí que tem filho pequeno e tá querendo tirar da fralda.
que você vai fazer? Cunhô. Tá certo isso? Cunhô. Hã? Aí, ó, olha. Ó, pra quem tem fio, ó, como que é, ó. Pra quem não tem. Que acaba de arrumar a cama aí, ó. Fica aí, ó, pulando, né? Tá certo isso? Hã? Não. Ah, você, tá certo, você não. Sabe que não tá certo. Caiu. Por aqui tudo limpinho e cheirosinho. Agora sim, né? Tudo organizado aqui. Na medida do possível, né? Mas é por uma boa causa, né? Depois vai ficar tudo arrumadinho. Tudo cheirosinho. Eu já fechei a janela porque aqui é assim. De manhã tá frio. De tarde tá um calor que você não aguenta. E chega a tardezinha pra noite vem aquela chuva. Então, pra eu não esquecer a janela aberta e molhar tudo, é melhor... eu pegar e já fechar a janela, né? Tudo limpinho. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar aquele like para ajudar o canal. Se você não é inscrito, se inscreve aí. Seja muito bem-vindo. Compartilhe com as amigas, tá bom? Deixa aí abaixo nos comentários o que, que você achou desse vídeo. E me segue lá no Instagram. Se você for lá, fala que veio através do YouTube que eu te sigo de volta, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!